Bom dia, RPGista. Aqui é o Leonardo Chaba e você está escutando o Pensando RPG. E hoje vou falar sobre o grande motivo que levou Game of Thrones a ter um final fracassado como série e que pode fazer com que os livros sigam pelo mesmo caminho. E tudo isso ocorre por algo importante, que é sobre o que quero falar e que permeia demais tanto os nossos jogos de RPG quanto nossas histórias de ficção e de fantasia. Pra quem for escrever, e que conceito seria esse? Bem, o da proposta num RPG, a proposta de jogo, e num livro, série, etc., a sua proposta de história. E o que isso significa? E o que isso tem a ver com Game of Thrones? Bem, é que o grande problema do final da série, e possivelmente do final dos livros, é que tudo foi baseado exatamente naquilo que o Martin tinha pensado. No entanto, o que ele tinha pensado era algo que fugia completamente da proposta de história que a edição e o marketing de toda a obra sugeriam, e já explico isso mais a fundo. Antes, é bom ressaltar que digo possivelmente em relação aos livros pelo fato de que George R.R. Martin, pela forma como escreve suas histórias, pode acabar optando por outro final, já que os elementos de fantasia que ele foi introduzindo podem levá-lo por outros caminhos e fazê-lo mudar sua concepção original. Mas vale marcar aqui que ele disse ter passado para os produtores da série o final verdadeiro, o que garantiria que, inicialmente, os dois finais da série e dos livros seriam iguais. No entanto, como eu disse, o Martin tem um estilo de escrita que pode levá-lo a outros caminhos, caminhos que valorizem mais os elementos de fantasia criado por eles, que foram completamente abandonados no final da série. E, até pela má recepção do público, pode ser que ele se sinta ainda mais inclinado a fazer essas mudanças. Mas voltemos aqui ao tema inicial do podcast, que era falar de como um erro de proposta, ou melhor, como uma dissonância entre o que o Martin queria originalmente fazer, o que ele estava originalmente escrevendo, e o que foi proposto aos leitores pelos editores do livro, pelo marketing do livro e da série, fez com que se gerasse esse problema. E o que quero dizer com isso? Bem, que para o Martin a história, embora contivesse alguns elementos de fantasia, sempre foi na realidade uma tragédia. Sempre foi projetada para ser uma tragédia num estilo meio grego ou shakespeariano. Quando os produtores da série entraram em contato com ele, segundo David e Dan informaram, o Martin apenas os deixou produzir a série por eles terem acertado a verdade sobre os pais de Jon Snow. E claro, como isso parecia importante, muitas e muitas teorias foram feitas sobre como os elementos fantásticos vindos da união dos Stark e dos Targaryen poderiam ser uma chave para o desfecho da história. E, bem, o desfecho da história deixou todos muito decepcionados por ignorar completamente esses fatos, assim como o treinamento sobrenatural da Arya e basicamente todos os outros elementos de fantasia da história. E isso ocorreu porque, para o Martin, a história nunca foi uma história de fantasia. A importância do parentesco do Jon Snow, como nos foi revelado pela série, era na realidade a peça-chave para a tragédia que ele estava escrevendo, que de certa forma lembra um pouco até a história de Édipo. Em vez de termos a mãe nesse caso, temos a tia com um sobrinho que, por sua rigidez moral, não consegue aceitar o romance dos dois, e como resultado, tal negação serve como um estopim para a loucura de Daenerys. Como o próprio Martin disse ter contado o final do livro para os produtores, esse era então o final original, embora ainda haja tempo de mudar. Ou seja, a história sempre foi uma tragédia, uma canção de gelo e fogo entre Jon e Dany, que termina com um final trágico, em que Jon precisa matar a sua amada e depois viver em exílio. Foi isso que o Martin sempre quis escrever? Tanto que os elementos fantásticos da história ganharam mais força, na verdade, por um pedido do editor, já que dragões e outros elementos de fantasia atraíam muitos leitores. E o problema começa exatamente aí, pela forma como Martin escreve. Deixando que seus personagens o guiem por sua história, esses elementos fantásticos foram ganhando mais e mais força, mais e mais complexidade, e disso foi surgindo um universo super rico e fantástico que encantou o mundo, e o mundo passou a ver Game of Thrones como uma história de fantasia medieval, podendo ter um final épico ou trágico, sim, mas um final que condiz com uma história de fantasia. E o que isso significa? Que o que se esperava é que os elementos fantásticos fossem centrais para a resolução dos conflitos da história, que eles tivessem peso, pois é isso que um leitor de fantasia espera.
Afinal, se você vê um trailer de um filme cheio de piadas e cenas engraçadas, você espera que, ao chegar ao cinema, você se depare com um filme de comédia. E o que ocorreu em Game of Thrones foi o contrário. Pela forma como o livro foi vendido, e depois a série, os leitores e espectadores esperavam por uma história de fantasia, em que os elementos fantásticos fossem relevantes. No entanto, o autor o tempo inteiro estava escrevendo uma tragédia grega ou shakespeariana. Então é como se por anos o público estivesse assistindo a um trailer de comédia, mas no final descobrisse que estava vendo um filme de terror. E tudo ocorreu por isso, porque a proposta do Martin era uma, enquanto a proposta da editora para seus leitores foi outra, e precisamos nos atentar muito a isso. Quando formos escrever nossas histórias ou criar nossos RPGs, é importante que escritores, mestres, leitores e jogadores estejam na mesma página, por assim dizer, que cada um tenha uma expectativa de leitura ou de jogo que corresponda realmente ao que está sendo criado. E caso isso não ocorra, bem, a história ou RPG estará fadado, como estava Game of Thrones, a decepcionar profundamente o seu público. Mas enfim, era sobre isso que queria falar com vocês aí hoje. Espero que tenham gostado do programa e até o nosso próximo episódio. Um grande abraço, pessoal!